Homem é preso por porte ilegal de arma de fogo em Conceição do Araguaia. Na madrugada deste sábado, dia 6 de abril, equipes do 22º Batalhão de Polícia Militar 22 PPM efetuaram a prisão de um homem pelo crime de porte ilegal de arma de fogo no município de Conceição do Araguaia, sul do Pará. A ocorrência, que teve início quando uma guarnição do recobrimento realizava rondas ostensivas pelo bairro Tancredo Neves, especificamente na rua 17, próximo a um bar. O objetivo era reforçar as ações preventivas, incluindo abordagens a indivíduos suspeitos. Os policiais avistaram um homem que, ao perceber a aproximação da viatura, tentou correr para dentro do estabelecimento com uma das mãos dentro da camisa, aparentemente tentando ocultar algo. Os agentes agiram rapidamente, desembarcando da viatura e abordando o homem, que ainda tentou resistir ao procedimento. Durante a busca pessoal, os policiais encontraram uma arma calibre 12 com o cano curto, escondida dentro da camisa do abordado. Diante do flagrante, o homem foi conduzido à delegacia de Conceição do Araguaia, junto com a arma apreendida, para os procedimentos legais cabíveis.